Bem-vindos! É hora daquela viagem inesquecível pelo mundo do agronegócio. E eu aposto que você vai gostar muito do que a gente preparou para você hoje. Confira só! Uma cenoura resistente à queima das folhas. Produtor lucra integrando as atividades na fazenda. Todas as novidades da AgriShow 2023. Investir no bem-estar animal também dá lucro. Controle biológico ajuda a combater o percevejo. Começa agora o programa Revista Rural, a sua revista eletrônica do agronegócio. Antes de chamar a primeira reportagem, eu queria te pedir uma coisa, tá? Já clica no joinha e se inscreve no canal. Isso ajuda a gente a fazer um programa cada vez melhor pra você. Já clicou? Então vamos lá! Uma nova variedade de cenoura de verão, mais resistente a doenças, promete alta produtividade e baixíssimo custo com o uso de defensivos. Uma nova variedade de cenoura, indicada para o plantio no verão e primavera, promete reduzir as dores de cabeça do produtor com os principais inimigos da cultura. A BRS Carmela permite um cultivo mais sustentável, além de proporcionar grande economia, já que dispensa o uso de defensivos na lavoura. Tem como principal característica a elevada resistência à queima das folhas, podendo chegar concluir o ciclo sem nenhuma necessidade de aplicação de nenhum produto para controle dessa doença. Ele também é tolerante aos nematóides das galhas e possui uma padronização de raiz que atende ao mercado consumidor. São raízes alaranjadas, cilíndricas, com comprimento variando entre 16 a 22, diâmetro de 3 centímetros, e que atende à necessidade do mercado consumidor. Fruto de 13 anos de pesquisa e muitos testes de campo, a nova cenoura é fruto de uma parceria da Embrapa com uma empresa privada de sementes e já está disponível aos produtores. Nós fazíamos a parte inicial, a parte de desenvolvimento de linhagens, avaliação dos híbridos em condições aqui de Embrapa Hortaliças. Depois, esses híbridos pré-selecionados foram repassados para a empresa parceira. Eles fizeram um trabalho de desenvolvimento desse material, avaliação junto à cadeia produtiva, e depois fizeram o trabalho também de trabalho final de purificação das linhagens no sul, testaram os campos de produção, viram que era viável e lançaram, e esse material já está sendo comercializado por essa empresa. Indicada para o plantio nos períodos mais quentes do ano, ela é uma excelente opção para a região nordeste do país, pois lá pode ser cultivada com sucesso durante o ano inteiro. Os resultados obtidos no campo impressionam, rendendo mais de 60 toneladas por hectare. Hoje se planta cenoura todo dia, se colhe todo dia, não existe sazonalidade de produção, e a maior parte do tempo os preços são acessíveis para o consumidor. E para os produtores é o que garante o fluxo de caixa. Todo dia ele está colhendo, todo dia ele está fazendo fluxo, E isso aí garante o fluxo e a continuidade dos trabalhos nas fazendas muitas vezes. Interessados na BRS Carmela podem obter informações na Embrapa Hortaliças ou diretamente com a empresa parceira através dos números que estão na tela. Então, anote aí! A Fazenda São Clemente focou o seu trabalho de criação no bem-estar animal, o que vem trazendo resultados positivos com reflexo direto no bolso do produtor.
A evolução faz parte de qualquer setor do agro. Na pecuária não é diferente. E à medida que os anos passam, as tecnologias e boas práticas vão se aprimorando, a fim de gerar o melhor resultado e conforto ao rebanho. É dessa maneira que Frederico Marcondi César, proprietário da Fazenda São Clemente, que fica em São José dos Campos, interior de São Paulo, tem melhorado e elevado o nível do bem-estar animal na propriedade. Como nós somos empresários da zona urbana, né, do asfalto, viemos para o campo, nós precisamos nos cercar de pessoas e empresas que tivessem o business voltado para o agronegócio. E nós entendemos que, à medida em que entrou a nossa propriedade, a tecnologia, a informação, o conhecimento, nós fomos nos distanciando da tradição rural. Antes, a fazenda mochava os animais, o que deixou de fazer realizando a avaliação por temperamento. Dessa maneira, um animal não agride o outro e nem representa risco aos funcionários. Outro ponto que mudou também é a parte de castração do gado. Nós castrávamos com o advento do confinamento, então nós damos uma dieta rica em energia, desnecessário fazer a castração. Então nós fazíamos a inseminação convencional, passamos a fazer a inseminação através da IATF, que é um protocolo de hormônio, e isso dispensou a necessidade de nós fazermos touros rufiões, que era uma operação dolorosa e chegavam a perder vários animais. Considerada uma das principais boas práticas adotadas, hoje a São Clemente diminuiu de forma bastante considerável a marcação a ferro e fogo, o que sem dúvida gera um maior bem-estar ao rebanho. Nós vamos deixar de fazer de 15 a 18 mil marcações a ferro. Nós tínhamos 10 a 12 marcações a ferro em cada animal. Hoje estamos fazendo apenas uma marcação, numa área baixa, na altura do jarrete, na altura do joelho do animal, para identificar a marca da fazenda. O resto nós fazemos com brinco. Então hoje nós tocamos no animal quando? Quando ele nasce, nós brincamos, e depois no protocolo sanitário de vacinas. Nada mais. O animal é contemplado em nossa fazenda e com altos resultados. Ao nascer, o animal recebe um brinco e na desmama, um bóton. Desse jeito, a probabilidade de perda é zero e o animal, de forma saudável, tem sua marca registrada para controle. E até considerando que o animal macho dentro da nossa fazenda, ele tem um ciclo curto. Ele fica aqui em torno de, no máximo, 24 meses. Então nós entendemos que a marcação a zero de ferro nos animais, além de deixar de agredi-los, para nós vai representar uma economia de tempo, um desgaste menor para a nossa equipe e seguramente um sofrimento menor para os animais. A técnica de marcação a fogo é bem antiga e um especialista alerta que a ação, antes de ser um dano ao couro, agride a pele do animal. É uma tecnologia muito antiga, desde o Antigo Egito é utilizada. E hoje a gente dispõe de outras tecnologias muito mais avançadas, menos agressivas para os animais, mais eficientes do ponto de vista de controle de rebanho. Então não fazia sentido, não faz sentido, na verdade, continuar usando uma tecnologia como essa. Com a disseminação do conhecimento, cada vez mais se nota que há uma conscientização maior por parte dos pecuaristas, que sabem que colocar o gado numa situação de sofrimento não é bom para o animal. Uma das fazendas que a gente fez uma mudança recente, a pessoa tem uma longa história, cresceu na fazenda, ela disse assim, olha, para mim isso tudo era normal, só que agora que me alertaram, que trouxeram a informação, eu chego na fazenda, vejo aquele barulho do fogareiro, vejo o calor que promove, ouço o berro dos animais, passou a me incomodar. Né? Então essa mudança na capacidade de perceber os elementos que são negativos nessa prática fez com que ela decidisse não vou marcar mais também. Grande parte do mundo tem caminhado nessa direção e as mudanças também estão ocorrendo em países como Canadá, Estados Unidos e mais próximos ao Brasil, no Uruguai e na Argentina. Além do bem-estar gerado, a prática também é um acelerador nos processos de lida diária dos peões nas fazendas. Esse ano nós reduzimos essa marca, só a marca da fazenda no animal, e diminuiu muito o nosso trabalho aqui na fazenda. Um serviço que às vezes levava um dia inteiro para marcar um lote, esse nós conseguimos realizar até em 2 lotes por dia.
sistemas integrados de produção têm sido a chave para o sucesso de pequenos produtores, com ganhos na produtividade e na preservação do meio ambiente. Presentes em mais de 11 milhões de hectares no país, os sistemas produtivos integrados trabalham estrategicamente em busca de uma produção mais sustentável, em meio a um mercado bastante diversificado. A integração lavoura-pecuária é um tema hoje que, a nível mundial, através da FAO, tem considerado de sustentabilidade global. A Embrapa, com as suas competências, né, e através da Organização das Cooperativas do Brasil, tem permitido aí diversos treinamentos para os departamentos técnicos, então, que são responsáveis de transferir esse conhecimento para os agricultores. No âmbito familiar, a agricultura da região sul do Brasil tem a criação animal e a produção de grãos andando juntas. A fim de auxiliar e atender mais de 20 mil produtores, a Cooperalfa dispõe de 170 pessoas do departamento técnico que atuam diretamente no campo. A questão da nossa região ser bastante áreas de lavoura, principalmente soja, o produtor acabou com os anos terminando com a parte de pecuária, por não ter um incentivo de assistência técnica de cooperativas, com que permanece e mostrasse que a questão de pecuária, com o custo de produção, ela vai ter um retorno maior do que em algumas áreas de lavoura, como soja ou como trigo. E aproveitando essas maiores áreas que sobram no inverno, até mesmo para uma produção de feno, uma produção de pré-secado, essa integração lavoura e pecuária, que no final do mês todas vão te dar lucro e agregando para o produtor, né? No trabalho da cooperativa, o sistema integrado de produção tem o leite dividindo espaço com o trigo, a soja e o milho. A produção leiteira envolve cerca de 15 mil cooperados. A tecnologia vem associada a um bom melhoramento técnico, a gente consegue ter um resultado melhor, né? Antes do inverno a gente procurava tirar mais o grão, né? Vender cereais, né? Agora a gente procura produzir pastagem para tirar leite, porque a gente ganha mais dinheiro com isso. A gente plantava aveia, né? E daí agora nós optamos pelo trigo, que é mais resistente e a gente consegue tirar mais pastagem da terra e com mais qualidade para produzir mais leite. Com as oportunidades geradas, os jovens têm se mantido no campo e a adoção de tecnologias que ajudam a armazenar os dados e fazer o acompanhamento da produção é uma realidade. Tecnologias vão surgindo todo dia, né? O que a gente tem que ver é filtrar e ver o que a gente pode utilizar, está utilizando aqui na propriedade nossa, né? Mas, todo dia a gente vai implementando alguma coisa, vai fazendo parcela, vai testando. A cooperativa, eu acho que tem uma parcela muito grande, porque eles também têm uma parte que já testa, já traz uma parte pronta para nós e auxilia muito nessa questão de estar sempre melhorando, né? Utilizando novas ferramentas e melhorando a produção, seja na parte de grãos como na parte de leite também. Com tudo isso, a gente tem melhorado as nossas decisões junto aos produtores, justamente pela essa agilidade e muitas das informações, às vezes, é online. Então, ele lançou agora, no mesmo momento eu já posso auxiliar ele na tomada de decisão. Há 4 anos, Marcos largou a carreira na indústria e voltou para a fazenda. Na época, a propriedade tinha 15 vacas em lactação. Hoje, o plantel conta com 40 animais e a renda do leite é somada à produção de grãos. A gente consegue utilizar a área no ano inteiro. A gente consegue utilizar também a parte de grãos que vem da lavoura, como a aveia, o trigo, a soja, o milho. E fazendo isso, a gente também consegue trocar áreas. Um ano a gente usa pastagem, outro ano coloca soja. Em algumas áreas a gente usa pastagem de inverno, no verão entra com milho ou soja. E assim a gente consegue ter área coberta, além de ter área coberta o ano inteiro, também consegue aproveitar ela ao máximo. A gente tenta casar essa questão pecuária, leite e grão, como a gente vê nessa área. Uma parte ele tem o azevém,
E a outra parte ele tem plantado a pastagem perene, que é braquiárias. Só que nessa pastagem que ele tem azevém, logo agora ele começa a dessecar e vai a questão de soja. Então o produtor consegue atingir um pouquinho melhor utilizando essa parte de inverno para baratear um pouco o custo dele, porque hoje, se não só na silagem, se torna um pouquinho mais caro. E a gente sabe que a pastagem, pode ser de inverno ou de verão, ela custa bem mais barato para o produtor. Então a gente tenta trazer essas novas tecnologias também de pastagem, né, com mais durabilidade, né, e que o produtor consiga também economizar nessa questão. Com os trabalhos realizados, a integração lavoura-pecuária se consolida cada vez mais na geração de renda e melhor utilização dos recursos naturais, garantindo assim a sustentabilidade do agro brasileiro. Você que está assistindo nosso programa através do YouTube, queria te pedir uma coisa. Clique no joinha e se inscreva no canal. Isso nos ajuda muito a produzir um programa cada vez melhor e mais interessante, especialmente para você. E aconteceu esta semana mais uma edição da AgriShow, a maior feira do setor na América Latina. A revista Rural esteve lá e descobriu muita coisa interessante. Assista a reportagem! A cidade de Ribeirão Preto mais uma vez foi palco da AgriShow, a maior feira agrícola a céu aberto da América Latina. A 28ª edição do evento contou com 800 marcas expositoras e um público estimado em 190 mil visitantes. São 5 décadas de pesquisa, tecnologia e soluções para o agronegócio. Neste meio século de vida, a Embrapa se tornou um dos maiores orgulhos do nosso setor. A Embrapa completou seus 50 anos no dia 26 de abril, né? E para a gente, a AgriShow, estarmos na AgriShow, foi muito, veio muito a calhar, porque foi justamente uma semana depois do aniversário da Embrapa, e a Embrapa esteve na AgriShow de uma forma institucional muito forte, né? Estivemos em 7 unidades da Embrapa, com quase 20 tecnologias, mostrando aí as soluções tecnológicas que a Embrapa desenvolve para o produtor rural. Então, falar de Embrapa é falar da agricultura brasileira. A história da Embrapa, ela se mistura com a história da agricultura brasileira devido à importância que essa empresa teve e tem, né, para a nossa agricultura. Essa aqui é uma réplica exata do stand que a Embrapa teve aqui na feira. Por falar na feira, as abelhas sem ferrão foram um destaque aqui durante a semana e chamaram bastante a atenção do público. Nós trouxemos a tecnologia das abelhas para abordar um pouco sobre a biodiversidade, né, a importância desses bichos para a produção de alimentos. E a nossa presença se viabilizou através de uma parceria com a Associação Abelha, que é uma associação sem fins lucrativos, que tem o objetivo de disseminar o conhecimento tecnocientífico em relação a esses bichos. A gente fala bastante sobre os subprodutos, né, e principalmente sobre a capacitação e a importância delas na produção dos nossos alimentos. Outro destaque da Embrapa foram os amendoins. E ó, São Paulo é um estado que tem uma importância muito grande para essa cultura. Não é mesmo, Jair? Exatamente. No estado de São Paulo, mais de 90% da produção brasileira se concentra aqui no estado. Nós apresentamos as novas variedades de amendoim aqui, 3 novas variedades, que é a BRS-421-OL, BRS-423-OL e BRS-425-OL. O que, que tem de diferente nesses materiais? Eles são altamente produtivos, são da característica porte rasteiros e tem um nível de tolerância às principais doenças que o produtor enfrenta no dia a dia. As variedades também têm como destaque um alto teor de ácido oleico. E para garantir isso ao mercado, os amendoins passam por um teste num aparelho de ressonância magnética nuclear. Essa característica é muito similar em termos de qualidade ao azeite de oliva. Ou seja, esses novos amendoins, ele dá uma shelf life mais consistente ou mais durável. Eles têm uma garantia, preserva sua qualidade original do seu óleo mais de 12 meses. Thank you.
vim aqui na AgriShow esse ano especialmente para procurar plantadeiras para as nossas sementes de rotação, né? São sementes micros aí, que é uma plantadeira que a gente não tem ainda na nossa propriedade. Então a gente veio procurar, a gente olhou aí algumas opções e estamos analisando. Também vim procurar um pouco de novas tecnologias, novidades nesse ramo de drones, imagens de drones, que são coisas que a gente vem utilizando já na nossa propriedade, e vim buscar novidades aí nesse setor também. Considerando que a AgriShow é uma grande vitrine para todo o mercado, as principais empresas do setor guardam seus lançamentos e novidades para apresentar aqui durante a semana. Durante a AgriShow, a gente mostrou quatro pilares essenciais. Dois deles, dentro dessa área tecnológica da Case, são tanto a inteligência artificial, que a gente chama de sistemas de automação, quanto à autonomia. A gente tem cinco passos para a gente atingir a autonomia. O primeiro é o que a gente chama de piloto automático, aquele velho sistema que a gente já está acostumado a ter em todas as máquinas. O segundo é ter esses velhos sistemas, mas eles trabalhando de uma forma conjunta e máquinas enxergando as outras. Quando a gente vai para o terceiro passo, a gente tem não só esses sistemas, mas também a máquina trabalhando já com o operador lá dentro, mas de forma autônoma. O operador é um mero espectador, ele está lá só para tomar alguma decisão de segurança, etc. Quando eu vou para o quarto passo, o que a gente chama de autonomia supervisionada, que é o que a gente está mostrando aqui, a gente está unindo não só o sistema que está embarcado na máquina ali de percepção e direcionamento para a autonomia, mas a gente também está tendo a parte de automação da máquina trabalhando e criando inteligência artificial para que a gente consiga dar o quinto passo, que é a autonomia total. Nós estamos numa máquina aqui, nesse MF8S, uma máquina que tem uma automação dentro da sua transmissão, por exemplo, é um dos exemplos que a gente pode estar citando aqui, e essa automação faz todo o sensoriamento da máquina, identificando a necessidade que eu tenho de alterar a marcha que eu estou e a rotação do trator. Tudo isso é praticamente na palma da mão do produtor, do operador que está dentro da máquina, como a gente vê aqui ao seu lado, né? Exato, isso está tudo acessível. Todo o gerenciamento dessa máquina pode ser feito através do nosso armrest, que nós chamamos, que é todo onde está toda a tecnologia da máquina e todo o acesso para que ela seja configurada. Então eu posso setar aqui, por exemplo, nós chamamos de C1, é uma velocidade de trabalho, eu tenho duas opções, C1 ou C2, uma velocidade de trabalho, uma velocidade de manobra, e quando eu aperto esse botão, eu setei uma velocidade de 6 km por hora, essa velocidade vai ser atingida e vai ser mantida independente da condição que eu tiver na minha operação. A amora, o mirtilo e a framboesa agora também estão aqui no estado de São Paulo e adaptadas para as regiões quentes aqui do nosso estado. Quem vai explicar melhor isso para a gente é o coordenador do projeto Frutas Vermelhas da CAT. Aqui está com a gente o Rodrigo Bacan. Rodrigo, é isso, né? Agora esses três tipos de frutas também no estado de São Paulo e com um grande mercado a ser conquistado. Isso mesmo, já é uma realidade para os produtores que quiserem ingressar no projeto junto com a CAT. Né, são frutas de clima temperado, mas que estão adaptadas agora para clima quente que nós temos aqui no estado de São Paulo e se adaptaram muito bem e trazem um novo potencial aí para os fruticultores, né, uma boa rentabilidade para eles com áreas pequenas, principalmente os produtores familiares. Como foi essa adaptação? Essas cultivares foram trazidas para o Brasil, né, por outros pesquisadores, e algumas que foram desenvolvidas, que nem o mirtilo, são algumas variedades que foram desenvolvidas pela Universidade da Flórida, né, que foram trazidas por um sítio de Piracicaba, né, e que se adaptaram muito bem para nossas condições, né. Então, na verdade, sim, essas variedades, quanto mais quente, mais ela produz até. Então, a gente tem até projetos fora do estado de São Paulo, que nem Brasília, para o Nordeste, que também já estão produzindo. E as variedades de amora e de framboesa também. Amora são variedades DRS desenvolvidas pelo Programa de Melhoramento Genético da Embrapa Clima Temperado, né, e que estão se adaptando aqui e trazendo um bom potencial para os produtores.
questão de mercado que você até citou, né? Como que hoje os produtores já podem ganhar dinheiro com essas três frutas? Qual destinação vocês já estão ajudando e auxiliando e vendo que essas três frutas já estão tendo aqui pelo interior? Quando a gente fala de frutas vermelhas, já existe marketing antigo em cima dela, né? Acho que não existe quem não goste de um produto que seja feito a partir de frutas vermelhas. Então, os produtores que a gente tem dentro do projeto já trabalham a fruta in natura, né, para o mercado consumidor, e também o excedente eles podem estar processando, né, transformando isso em geleia, sorvetes. Muitos já fazem a venda direta para esses estabelecimentos. Então, o pessoal está muito contente, está tendo uma rentabilidade muito boa. E, assim, o que eles produzem, eles vendem. Não tem problema de comercializar, na verdade, falta produto. Além da destinação fixa para algum mercado, alguma rede importante, tem a venda na porta, né, de casa. Isso também é importante, é um jeito do produtor pôr para fora aquilo que ele produz. Sim, com certeza, né? Então, se ele não consegue acessar um mercado, falar, ah, eu não tenho um mercado para vender próximo, mas ele tem uma padaria, uma confeitaria, né? Então, tudo isso são canais de comercialização que eles podem estar buscando, né? Tem todo um potencial e o estado de São Paulo tem condição de produzir isso de forma sustentável. Se você puder contar pra gente um caso entre os produtores que vocês já estão auxiliando, só pra gente ter ideia e o exemplo de alguém que já está conseguindo um bom resultado financeiro e também mercadológico com essas frutas. É, nós temos os produtores que já estão no projeto lá em Campinas, né? Então tem uma produtora que já produz, tem 2 hectares de mirtilo e faz a entrega ponto a ponto, né, nessas condições. Tem um produtor que ele já trabalha com uma rede de supermercado para outras culturas e coloca o mirtilo dele junto. Tem pessoal que faz feira, né, que também dá uma boa rentabilidade para eles. Enfim, a gama de comercialização é grande. Inclusive, pessoal, aqui do nosso lado estão as frutas e o Rodrigo vai mostrar para a gente. O mirtilo é o que mais dá para ver, assim, né, a olho nu. É por aqui que o pessoal pôde ver também durante a AgriShow e se interessar pelo projeto, certo? Isso, exatamente, né? Então aqui a gente já tem algumas plantas de mirtilo adaptadas para o clima quente, né? Então, como pode ver, elas são bem produtivas, né? Então são plantas já que têm aí cerca de 3 anos de idade, mais ou menos, né? Então uma planta adulta dessa vai produzir aí em torno de 2 quilos, 2,5 kg por ano, atingindo todo o potencial dela aí. Além das outras cultivares também, a amora é muito produtiva, né? Além da framboesa aí, que é o que todo mundo mais procura dentro da fruta vermelha. Do jeito que nós estamos vendo aqui, o mirtilo é o objetivo do produtor conseguir vender e fazer uma renda boa para ele ao fim do mês, certo? Isso, exatamente. Esses vasos que a gente está vendo aqui, eles foram trazidos de uma produtora do projeto, lá de Valinhos, né, que a gente trouxe para deixar em exposição aqui no stand do projeto Frutas Vermelhas. Então dá para ver todo o potencial que essas frutas têm aqui para o estado de São Paulo. O intuito de a visita à feira é reunir o útil ao agradável. Eu nunca tinha vindo lá na feira. Sempre tive vontade de vir conhecer e veio com o intuito de realizar negócio, buscar tecnologias que se adaptam para a nossa realidade, para aumento de produtividade, de estar a par das tecnologias que estão surgindo por aí. E a experiência que você teve foi positiva? Sim, é positivo. Fiz vários contatos, vendo várias coisas novas que certamente vão ser aplicadas e vai agregar muita coisa para a gente lá. Além de pensar na produção e na tecnologia, vale como um passeio também, né? Sim, é um ambiente muito agradável, o espaço é muito, muito bom aqui. Qual que é a finalidade da jaca com a armadilha, né? Foi automatizar um serviço que o produtor faz diariamente. Então nós pegamos a armadilha tipo Delta, tradicional, que o produtor leva, né, diariamente, está fazendo contagem dos setos, e automatizando e colocando inteligência artificial em cima dela. Então tem um painel solar com hardware e uma câmera fotográfica. Então diariamente eu tiro essa foto, subo essa foto para o nosso servidor. Existe ali uma inteligência artificial que faz todo o reconhecimento e contagem das pragas, né? Por trás disso existem engenheiros agrônomos, né, que estão fazendo isso manualmente para gerar essa inteligência, falar para a máquina o que é a praga, né? E com isso você tem um histórico, né? Então você tem um gráfico
desde a parte da data da instalação até o final de sua safra, na flutuação das pragas, né? Você consegue verificar como que estava a temperatura e a umidade relativa no terreno, né? E a gente gera um mapa de calor, que aí o produtor consegue ser muito mais assertivo qual que é a área dele, qual que é a zona que está com a maior infestação. Dentro da Feira Agrishow, a gente teve vários lançamentos esse ano, desde inversor de solda, tratorito novo, giro zero e também os nossos novos pulverizadores manuais, que são esses aqui que vocês estão vendo no fundo, de 1,5 litro, 5 litros e 10 litros. A feira foi muito produtiva para Branco como um todo, a gente teve muitos consumidores finais vindo e testando os nossos produtos e também revendas querendo fechar novas parcerias. Então a soma como um todo, novamente, né, Agrishow sendo um sucesso. Durante essa última semana a gente trouxe aí a grande tecnologia do mercado de pastagens, a terceira revolução nas braquiárias, que é a Dunamis. É a terceira revolução nas braquiárias porque ele uniu e melhorou a característica dos principais materiais do mercado, que é a Decumes e a Marandu, então ele é um cruzamento, é um híbrido desses dois materiais. Então a satisfação dos nossos clientes foi muito grande. Conseguimos realizar grandes negócios, estamos preparados aí para essa próxima safra comercial. Plantadeiras como essa daqui são fundamentais para qualquer tipo de produção. Mas estar atento a todas as peças que compõem esta máquina é mais importante ainda, para poder utilizar da melhor maneira possível a tecnologia. O plantio é a parte mais importante da cultura em si, porque muita gente do mercado coloca como se fosse a colheita o período mais importante, mas a semeadura é tão importante quanto, porque é ela que vai garantir o melhor rendimento possível para o nosso cliente, o produtor rural. Peças não cuidadas, peças que o produtor não se importa, não se liga que tem que cuidar, diminuem a vida útil de uma plantadeira hoje no Brasil? Totalmente, totalmente. Componentes mal revisados ou de qualidade inferior atingem totalmente o rendimento e a performance do equipamento, independentemente da sua marca. A gente elencou aí 10 principais componentes da plantadeira, mas é um universo muito maior que isso. Mas o que representa hoje em volume para o cliente são esses 10 principais. Vinícius, nós temos algumas peças aqui da plantadeira em cima do nosso balcão. Explica pra gente então quais são elas e os principais cuidados que o produtor tem que tomar durante o plantio. Maravilha, Bruno. Aqui a gente tem alguns componentes como discos, rolamentos, pinos e buchas, ponteiras e sensores. Os discos, principalmente, eles têm que estar num diâmetro ideal para garantir a melhor abertura do suco para depósito da semente. Temos o disco turbo, o disco corrugado, o disco estriado e em vários diâmetros, de 18 a 22 polegadas. Aí vai depender da área do cliente e o tipo de solo que ele opera. Aqui temos os pinos e buchas da nossa linha, que é igual ao original, tá? Caracterização em aspecto tanto dimensional como de qualidade. Qualidade do material em si é o mesmo padrão, mantendo a originalidade, mesmo padrão de tratamento. Por que a gente objetivou isso? Porque trabalhando com materiais inferiores, as plantadeiras de hoje em dia ela tem um rendimento muito maior. Então esses pinos com a qualidade de material inferior, ela não vai dar aquela performance que o maquinário pode entregar para o seu cliente. A gente veio mais a passeio, né? Porque a gente já faz uns 5 anos que eu não venho, que eu não vinha, né? E era sempre muito gostoso vir para ver novidade, vir máquina, a gente que... filha! A gente que está nesse meio e gosta disso, né? Gosta de ver máquina, gosta de ver colhedeira, plantadeira, pulverizador. Então, a gente veio mais para passear e para saber das novidades que está acontecendo na feira. E é a oportunidade de trazer a criançada também para já entrar nesse mundo, né? Sim, exatamente. Eu achei um ambiente muito acolhedor, bem familiar, tudo muito bem organizado, né? As meninas estão adorando, não querem sair do trator. Para ano que vem, a presença da família é garantida. Sim, com certeza. Estamos aqui, com certeza. Negociações via barter, ou seja, a troca de produção futura por insumos e tecnologias. Isso é uma estratégia para gerenciar os riscos da lavoura. Existem algumas regiões que ela é muito mais desenvolvida. O conceito é muito mais entendido pelo produtor. Na nossa área de atuação aqui,
também vem crescendo bastante. O produtor, ele vem compreendendo a necessidade, no momento que ele está comprando os insumos agrícolas, ele também precisa já fazer a trava da produção dele no mesmo momento. E ele já vai entender o quanto que ele vai gastar em saca de café, de soja ou de milho para pagar os insumos que ele está adquirindo naquele momento. Pensando no dia a dia do produtor e no planejamento dele, essa opção ela veio para ficar, ela é positiva para o produtor no dia a dia? Não resta dúvida que sim. O produtor hoje ele não consegue ter domínio nenhum da volatilidade do preço das commodities. Isso daí não está no domínio dele. O produtor tem domínio dentro da propriedade na produção. Isso daí ele sabe fazer. Então, para que ele não fique participando da volatilidade do mercado, é necessário que ele já trava no mesmo momento, porque aí ele já vai enxergar o quanto do que ele vai produzir. Ele vai ter uma modalidade procurada pelo produtor, olhando um pouco o cenário de mercado. Então, aqui na feira mesmo, na AgriShow, a Copercitos está com a modalidade de barter a campo e o produtor está vindo, entendendo, olhando as paridades, vendo que o preço dos insumos face o preço do café, ele está fazendo travas a paridades muito boa. Na experiência que vocês têm de mercado, quais são as principais trocas, né? O produtor busca de café, busca mais o que para fazer essa trava da produção dele? De forma geral, né? Tem os insumos, como nós dissemos, ele compra os fertilizantes, os defensivos, pagando em café. E aqui também nós ofertamos a compra de tratores, implementos, todos os equipamentos agrícolas que ele precisar. A Copercitos disponibiliza a condição para ele pagar, no caso de equipamentos e implementos agrícolas e tratores, ele pode pagar até com 3 safras da lavoura dele. Porque normalmente é um valor um pouco maior e aí a gente divide para o produtor pagar, os nossos cooperados paguem em 3 safras, e nesse ano ele está podendo pagar com a safra de 2024, 2025 e 2026. Pensando nas principais regiões produtoras de café do Brasil, Raul, tem alguma que se destaca já puxando para essa negociação via barter? Na realidade, nossa área de atuação é São Paulo e Minas, né, que é as regiões mais fortes no café. E, então, assim, é igualitário, né? Não temos assim, uma região que puxa muito, porque nós estamos aqui nesse meio da produção do café arábica, principalmente em Minas Gerais, que é o maior. Nós mesmos somos sempre um incentivador para que o produtor rural, no momento que ele está travando a compra dos seus insumos, ele também trava naquele mesmo valor a quantidade da produção dele, independente da cultura, porque naquele momento ele já vai enxergar o quanto vai custar da produção dele para pagar os insumos. Depois o produtor tem outros custos envolvidos na operação, na propriedade. Mas pelo menos o custo que está ligado à compra de todos os insumos ou até mesmo algum investimento, nós sempre vamos incentivar para que os produtores travem a produção dele no mesmo momento. Não fiquem na volatilidade do mercado de commodities, porque isso pode ser muito perigoso. Estudos mostram que o controle biológico pode ser uma ótima alternativa para o combate ao percevejo na lavoura de soja. Esse carinha aqui na minha mão, ó, que tá andando de um lado pro outro, é o percevejo marrom, uma das principais e mais difíceis pragas de controle na cultura da soja. Hoje, ele é alvo dos produtos biológicos, um mercado que tem crescido no Brasil. Dados apontam que esse mercado deverá alcançar faturamento de US$18,5 bilhões até 2026, o que significa um crescimento de 74%. Tal expectativa é fruto de algumas características importantes, como, por exemplo, atender a demanda do mercado consumidor, que tem buscado por produtos mais limpos e produção mais sustentável. Além disso,
eu tenho no mercado de agrotóxico uma queda do número de moléculas disponíveis para controle fitossanitário pelos banimentos, né? Você tem problemas de saúde, problemas ambientais e muitas vezes problemas de perdas de eficácia, e os órgãos competentes muitas vezes têm retirado do mercado várias moléculas químicas. E as moléculas novas não têm suprido essa demanda. É por isso que os sojicultores têm registrado a seleção de populações resistentes aos inseticidas, o que faz com que o sistema de controle biológico se torne uma opção interessante. O que é importante ao usar o controle biológico é as condições de uso e o time de aplicação. Se eu falando do parasitoide de ovos, né, que pode ser usado para controlar ovos da praga, tá? O primeiro ponto é, eu não estou controlando a praga diretamente, eu estou controlando os ovos que dão origem àquelas pragas. Então, o momento de utilização, de liberação desses parasitoides de ovos na lavoura, tá, precisa ser bem antes do que seria o tempo de aplicação de inseticida. Tá? Então, tem que ser no início da infestação da praga, quando eu tenho os primeiros ovos. Por liberar um organismo para o manejo, o produtor deve ter muito cuidado quanto à aplicação de químicos na soja, para acabar não matando o inimigo vivo e, assim, prejudicar o controle do percevejo. Por isso, é importante que o controle biológico, isso vale para o parasitoide, para todos os controles biológicos, eles sejam utilizados dentro de um contexto de manejo integrado de pragas, onde eu tenho um uso racional de inseticidas, de agrotóxicos de forma geral, e com isso eu tenho um agroecossistema muito mais equilibrado. As condições são mais favoráveis para esse inimigo natural ser bem sucedido e controlar a praga como eu desejo. Adotando o manejo biológico, o produtor poderá analisar os resultados logo de início, julgando se vale ou não seguir com este tipo de controle. Ele vai sentir a diferença de cara, tá? É por isso que a gente até recomenda sempre que ele adote o MIP e o controle biológico dentro do MIP, muitas vezes, pelo menos em parte da sua área. E à medida que ele compara os resultados obtidos ali naquela área onde ele usou MIP com controle biológico, com as áreas onde ele só usou químico, muitas vezes sem o monitoramento, sem o manejo correto, ele sente a diferença já na primeira safra e ele vai demandar o aumento da área com MIP e controle biológico. Além dos resultados que gera para a cultura, este mercado também auxilia em um assunto bastante latente nos últimos tempos: a diminuição de gases do efeito estufa. Um fator principal é que o controle químico, ele tem um período de vida muito mais curto no campo, tá? Que logo depois vai precisar, ele perde a sua eficiência e vai precisar de uma nova aplicação. Como um controle biológico, você está liberando um organismo vivo no campo, que se um campo for bem manejado, ele pode sobreviver e se manter controlando. Então, em campos onde eu uso o controle biológico, tá, associado, é lógico, às diferentes táticas de manejo, tá, eu tenho um ambiente mais estável, menos entrada de maquinários para pulverizar e, com isso, menos CO2 equivalente sendo emitido na atmosfera. Mas para que tudo isso dê bons frutos, é preciso que o sojicultor adote todos os conceitos e práticas propostas pelos biológicos. Algo que já parece ser realidade aqui no Brasil. O produtor, isso todo o produtor, não só o sojicultor, mas vamos falar principalmente do sojicultor, ele está aberto a testar novas ferramentas no campo. Primeiro, porque ele tem sentido a dificuldade do controle químico na pele. Problemas como resistência, produtos não mais funcionando, né? Reinfestações de praga, surto de pragas secundárias ou até o que a gente chama de ressurgência de pragas ocorrendo com frequência. Então ele sofre essa pressão no campo por relação à praga. E, por outro lado, ele tem a demanda do mercado consumidor. O importador de soja, muitas vezes lá no exterior, cada vez mais exigindo produtos mais limpos, certificações, né? Produtos que tenham certificações que
credencie aquela produção como mais sustentável, entre elas aí soja, baixo carbono, entra, tá? Então ele sente a pressão dos dois lados e ele está aberto para usar essas novas ferramentas, tá? Inclusive podendo até aumentar a sua lucratividade, tá? Atendendo nichos, por exemplo, de mercado como os produtos orgânicos, desculpa. Além disso, crédito de carbono também pode ser uma possibilidade aí que vai ser uma fonte de remuneração a mais complementar para o agricultor. Gostou do programa? Semana que vem tem mais! Não esqueça de se inscrever no canal e clicar no sininho para ficar por dentro de tudo. Um forte abraço e até a próxima!